Precisamos encontrar a bomba. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. O drone localizou uma bomba. Segundos para inserção. Inserção em 5 segundos. O desativador está seguro agora. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Preparando. Dispositivo sobrevivente. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Mantenha a área e as bombas protegidas. Câmera em posição. Comunicado. A área da bomba foi comprometida. Nova gravação ativa. Só mais 10 segundos. 5 segundos e contando. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Ativando câmera. Entrou numa zona inimiga controlada. Saia agora. Ainda resta um agente inimigo vivo. Thank you.
retirada. Todos os inimigos foram eliminados.